A minha convidada é uma contadora de histórias através do movimento da dança e mexe com o inconsciente humano. O seu trabalho passa barreiras culturais, ligando públicos diferentes, origens, com uma experiência artística única e universal. Para mim, é chamada a Senhora da Dança. Olga, obrigado por estar aqui connosco na nossa, um prazer. Na nossa Camões TV e bem-vinda. Portanto, a dança para mim cresceu comigo, é algo que faz parte intrínseca da minha vida, do meu estar, no ser. Fiz dela depois uma profissão, poderia não ter feito, não é? Fiz dela uma profissão e com esse fazer eu fui descobrindo aos poucos que a dança é curativa.